Bom, meus amigos, continuando o nosso trabalho, eu estou colocando essas camadas de isopor aqui. Eu pesquisei na internet e encontrei outros materiais. Porém, um fala uma coisa, outro fala outra. Um defendeu o isopor, outro defende lã, não sei das quantas. Então, eu vou colocar isopor mesmo. É o que nós temos, né, Cícero? Também. Lã de rocha. Segundo um especialista, solta um pozinho que é cancerígeno. Então eu não vou ficar entrando em detalhes não, porque não compensa. O que eu preciso é isolar. Isolando aqui, essa lateral aqui, Aqui e a da embaixo, né? frente, aqui embaixo, é o que importa. Em cima Né? também, Em né? cima depois eu vou continuar isolando aqui, ó, para que a gente possa ter um carro bem fresquinho, né? No verão e bem quentinho no inverno. É o que eu pretendo. Eu espero que eu faça um bom trabalho, tanto de isolamento como também de acabamento, que é o que eu preciso. Tá bom? Então eu vou gravando aos pouquinhos assim e vocês vão vendo o nosso trabalho seguindo em frente. Olha aí, gente, como está ficando por dentro da van. Já preencheu essa parte aqui de isopor e aquela lá no fundo, tá terminando. Aqui já colocou a madeira. Até aqui na base da onde vai ser a cama. Lá ele retirou o tampo da pia. A gente vai tentar remodelar a nossa cozinha. E aqui tem um monte de isopor que a gente ganhou para colocar nas laterais e no teto. Tá difícil, Cícero? Não, difícil não tá não. Porque é o seguinte, gente, aqui eu vou ter que desmontar, tirar essa parte aqui tudo fora, tá vendo? Você vai tirar de novo? Vou tirar para colocar esse isopor mais grosso aqui, ó. Ah, eu achei que você ia deixar. Não, que a parede ali, ó, eu tive que desmontar porque foi colocado EVA, gente. E EVA, ele não isolava muito bem. Só que o EVA tá colado. Então eu deixei o EVA colado lá no lugar dele. E coloquei essa placa de isopor aqui, ó. Uma placa especial, ó. Que é um isopor que é próprio para isso aqui mesmo. Para refrigeração, entendeu? Então eu consegui essa aqui de refrigeração para esse lado. E do outro lado também vai ser refrigeração. Na parte de baixo, eu tô colocando esse isopor aqui. Tá indo três. É, desse comum, né? É, do comum. Tá indo três desse aqui. Então tá O ficando bem da grosso. caixa aqui vai só um, né? Quando você pega uma lateral, né? É, olha só a lateral dessa caixa. Que beleza, ó. Bem larga. Dá o quê? Uns 5 centímetros ou É, mais? 5 centímetros. Então como nós ganhamos isso daqui, fomos buscar. E estamos fazendo bastante capricho e muita paciência. Haja paciência, É, por porque tem sinal. uns recortes para fazer, né? Ajeitando aí. Devagarzinho a gente chega lá. Pegamos ela de um jeito, ela estava esquentando. Esquentando, estranhei com a Madalena. Por que tá ficando quente? Fomos ver. Tá vendo aqui, pessoal? EVA, ó. EVA, ó. Isso aqui não isola. Então agora nós vamos deixar aqui do jeito que tá e vamos colocar isolante aqui em cima. Mas tá ficando bom. Devagarzinho a gente chega lá. Desmontamos já. Tiramos a pia. Tiramos o fogão. Vamos fazer ela bastante capricho para a gente poder ficar mais tranquilo. Certo, gente? E vamos trabalhar porque tem muito serviço aqui ainda. Vamos para frente. Que atrás vem gente. E é isso aí. Bom, meus amigos queridos, aqui estão as tábuas e também as ripas que eu tirei de dentro do motorhome. Desmontei tudo, como vocês podem ver. Eu e Madalena estamos firmemente decididos a montar de uma forma mais agradável do que quando nós pegamos esse motorhome. Infelizmente,
não estava do nosso gosto, e não é bem infelizmente não, é que não estava do nosso gosto e agora vamos fazer ficar do nosso gosto. Aqui está a minha bancada de trabalho, formão. Nessa maquininha aqui eu coloquei uma serra de madeira para cortar com mais precisão. Esquadro, trena. Essa broca aqui eu comprei um jogo justamente para fazer um trabalho mais agradável. E estamos aí na luta. Devagarzinho a gente chega lá. Serra tico-tico. Outras ferramentas ali embaixo. E vamos procurar fazer um trabalho de acordo, bem feito e bonito. Olá, amigos do canal. Continuo trabalhando aqui na nossa van. Dessa vez, ou dessa feita, eu retirei o banco do motorista para fazer uma limpeza nessa parte aqui de baixo, que nunca foi feita. O pessoal simplesmente passou os fios aqui, né? Como vocês podem ver, ó, passou de qualquer jeito, foi colocando os fios lá para cima. Aqui embaixo, não dá para vocês verem, mas aqui embaixo tem um fio que ele também vem lá de dentro da bateria. E o pessoal arrancou isso daqui, colocou de qualquer jeito, não teve o capricho de passar um aspirador de pó para retirar a parte mais suja que ficou aqui. Então eu estou fazendo esse trabalho. Já soltei essa peça aqui, né, para limpar aqui embaixo, que está uma imundícia só. Dá para vocês verem aí? Eu creio que dá para poder ver aqui, ó. Ó, ó, vou tirar para vocês verem, ó. Tá vendo? Ó, isso aqui é um pouquinho só de sujeira, ó, que tem. Não foi limpo, não foi. A pessoa só pegou o carro e simplesmente se preocupou em utilizá-lo. O bom, que eu estou feliz, é que esse carro não tem podre. Estou muito contente. É um carro 2004, mas não tem podre. E a gente que vai pegar a estrada, tem que pegar a estrada com segurança, né? Ainda mais que eu vou colocar do meu lado uma pessoa que eu tanto amo, que é minha esposa. Ou alguém que vai comigo também, que eu tenho que cuidar. Porque se eu for trabalhar, ou melhor, viajar com quem eu quero bem, eu tenho que tomar conta, primeiramente, da pessoa que está comigo. Seja um convidado, seja a Madalena, seja alguém que vai aqui atrás, eu tenho que zelar. E por esse motivo eu estou dando esse capricho aqui. Eu sempre fui assim, isso está em mim. Eu creio que nunca vou mudar. Espero em Deus de não mudar, né? E já adquiri os freios a disco dela, as pastilhas, vou trocar também. E tudo isso aí vai agregando valores para o carro. E vai me dando segurança também na estrada. Haja vista que na última viagem que eu fiz, um caminhão parou do nada, do nada. E eu até falei para Madalena, se não fosse os freios a disco desse carro, teria acontecido um acidente, porque ele só parou por conta de um senhor que na frente, não sei o que aconteceu, para ele não passar por cima do carro do rapaz, ele teve que dar aquela parada na pista, não foi? Aí eu vinha vindo atrás, consegui tirar o carro para fora, no que não é acostamento, mas eu fiz com que fosse um acostamento, não houve acidente nenhum. Mas eu já olhei os freios delas, estão bons, mas eu vou trocar, né? Passei por esse daí, não quero passar por outro. Então aqui eu estou gravando aos pouquinhos. Vou colocar no canal para vocês irem acompanhando. E devagar a gente chega lá. Tá bom, gente? Um abraço para vocês aí. Vão me acompanhando nesse trabalho que eu estou fazendo aqui nela.
Agora eu tirei essa parte aqui, ó, como vocês puderam ver, e descobri que a sujeira continua aqui para baixo. Então eu vou soltar esse parafuso para tirar a sujeira que está aqui embaixo, e com certeza tem muito, não é pouca não. Olha aí, ó. Sem contar aqui embaixo a sujeira que tá. Tô tirando só a parte plástica para limpar. E o que eu tô contente foi o que eu falei. Sem podre. O carro tá inteiro, bem conservado. Olha só, tem até uma etiqueta aqui, ó. Uma etiqueta, que beleza. Agora eu vou dar um trato melhor, limpar isso aqui tudo. Depois eu vou tirar esse tapete, né? Pra ver como é que tá por baixo do tapete também. Não custa nada, tô mexendo mesmo para isso, né? Então vamos ver como é que tá o carro. Certo, gente? E vamos trabalhando. Limpar isso aqui. Isso aqui tem uma trava, tem que saber como é que solta. Aqui por baixo também tem que saber como é que tá. Só sujeira, pessoal, ó. Não tem podre não, é só sujeira mesmo. Vou limpar o que eu puder. Deixar o carro mais bonito do que já tá.